Since their exodus out of Egypt, the Jews have wandered through lands, countries, and continents, emerging as history's ultimate nomads. Jewish communities have for centuries been prone to appear, disappear, and reappear almost anywhere, belonging everywhere and yet nowhere. For most people, the connection between swinging and sensual Brazil and Judaism would be most unlikely. But the fact is that since its discovery, Jews have played a significant role in Brazilian history, though in general this is not being taught at school. In 1497, the Jewish community of Portugal was forced to convert to Christianity, and the Jews became known as New Christians. As the power and pressure of the Inquisition in Portugal grew, the newly discovered land of Brazil became a favorite destination for Jews converted to Catholicism, far away from the Inquisition. Quando o Brasil foi descoberto em 1500 por um navegador português, Pedro Álvares Cabral, o reino português estava muito mais interessado no comércio de pimenta, cravo e outras especiarias da Índia. E uma área muito grande havia ficado sob domínio de Portugal. Eles tiveram que arrendar, alugar a costa brasileira para a exploração de particulares. E o primeiro que se interessou por isso foi um cristão novo chamado Fernão de Noronha. Ele se associou com outros comerciantes cristãos novos e assinou um contrato com o rei de que ele mandaria anualmente 6 barcos para explorar a costa do Brasil e para extrair a madeira que veio a dar o nome do nosso país, o pau-brasil. Muitos dos cristãos novos que vieram para o Brasil vieram com uma expectativa muito grande de aqui, por causa da ausência da instituição opressora da Inquisição, poderem ter uma liberdade religiosa maior, poderem exercer a fé que eles era proibida em Portugal, com uma certa flexibilidade. Pernambuco tornou-se, na verdade, a maior área produtora de açúcar do mundo. Os cristãos novos eram senhores de engenho, os cristãos novos eram os comerciantes que levavam esse açúcar para as praças europeias. Os cristãos novos estavam, então, envolvidos em diversos aspectos, inclusive no tráfico de escravos de Angola para o Brasil. Então, todo o processo de colonização que Portugal propagou aqui no Brasil, ele teria sido praticamente impossível sem a presença dos cristãos novos nisso. Olinda é uma das mais antigas cidades do Brasil e foi onde começou a colonização portuguesa no estado de Pernambuco. Esse setor da cidade, além de ser o setor mais antigo da cidade, é também o setor onde viviam as pessoas mais importantes, que viviam em torno da igreja principal da cidade, que viviam em torno da casa do governador, do Hospital da Misericórdia, que são os locais de maior importância institucional dentro da Olinda colonial. O interessante é que aqui, nessa rua, ao lado da principal igreja, era onde viviam alguns dos principais cristãos novos, ou seja, os descendentes dos judeus, que viviam em Olinda, que participaram da colonização de Pernambuco e do Brasil. Então, aqui nós temos notícias de diversas pessoas que viveram aqui, inclusive uma das mais importantes personagens cristãs novas, que era Branca Dias. Ela tinha 7 filhas e trouxe suas 7 filhas de Portugal para cá e conseguiu fazer com que todas as suas filhas se casassem com alguns dos homens mais importantes
da colônia naquela época, o que mostra que os cristãos novos tinham um papel extremamente destacado na sociedade colonial do Brasil, que foi formada aqui pelos portugueses. Branca Dias, ela viveu numa casa aqui ao lado e ela tinha uma importância imensa, porque Branca Dias tinha uma escola dentro de casa. Ela foi a primeira mulher a prover educação feminina no Brasil. E Branca Dias ensinava isso às filhas das senhoras ricas da sociedade colonial. E então, muitas dessas filhas da sociedade que frequentavam a casa de Branca Dias percebiam hábitos estranhos na vida de Branca Dias. Percebiam que aos sábados, por exemplo, Branca Dias não abria sua casa para dar aula. Branca Dias, por exemplo, às sextas-feiras, mandava suas escravas limpar a casa toda e vestia as melhores roupas que ela tinha. The new Christians in Brazil enjoyed opportunities to accumulate wealth and climb the social ladder. But they also faced fear and insecurity as the result of anti-Jewish sentiments that had been transferred from the Iberian Peninsula to the New World. Durante o século XVI, evidentemente, a vida para os judeus era mais difícil. Publicamente, eles precisavam agir como se fossem realmente cristãos novos. O cripto-judeu era aquele que converteu-se ao catolicismo, mas, clandestinamente, eles praticavam o judaísmo. Eles tinham que conviver com vizinhos que eram profundamente católicos e que, de acordo com a ideologia da igreja na época, a salvação eterna dependia do apego ao catolicismo, a proteção ao catolicismo, proteger a igreja contra quem? O principal perigo na época era a heresia. Quem cometia esta heresia? Todos que não eram católicos, mas fundamentalmente, predominantemente, primordialmente, os judeus. Então, na verdade, a principal heresia era dirigida ao judeu. Na década de 1540, logo no começo da colonização de Pernambuco, dos 5 primeiros engenhos, um desses primeiros engenhos era Camaragibe. E ele pertencia a um comerciante cristão novo. O nome dele era Diogo Fernandes e a sua esposa chamava-se Branca Dias. Um detalhe interessante é que, ao passo que a maior parte dos senhores de engenhos voltavam para Olinda nos sábados, Branca Dias e Diogo Fernandes voltavam para Olinda nas sextas-feiras. Porque eles não produziam, inclusive os seus escravos não trabalhavam dia de sábado aqui no Engenho Camaragibe. O Engenho Camaragibe, então, se tornou um local, um centro espiritual dos cristãos novos que não podiam, em Olinda, fazer publicamente ou fazer grandes reuniões para professar o judaísmo. Alguns historiadores falam até mesmo de referências que dizem que Camaragibe era chamada na época a terra das sinagogas. O Engenho Camaragibe é um marco da resistência dos cristãos novos no sentido de preservar sua fé. A história do Engenho Camaragibe, ela nos aparece através da documentação inquisitorial. No final do século XVI, a Inquisição mandou uma visitação a Pernambuco. Não havia tribunal da Inquisição no Brasil, mas eles mandavam os visitadores. E naquele momento, tanto os antigos donos do Engenho Camaragibe, Diogo Fernandes e Branca Dias, quanto a maior parte daquelas pessoas que participaram das reuniões aqui, já haviam morrido, mas é claro que as práticas estavam na memória dessas pessoas. Então, o padre da freguesia das redondezas, alguns outros frequentadores, às vezes até mesmo um escravo, poderia ter notícia dessas reuniões e quando a Inquisição veio a Pernambuco, eles relataram de memória esses acontecimentos.
É claro que, como as pessoas já estavam mortas, nenhuma delas foi processada por isso exatamente. Mas foi, por exemplo, a Branca Dias, ela foi queimada em efígie, ou seja, queimada simbolicamente. Uma boneca foi queimada em seu lugar para simbolizar a sua excomunhão, por causa da confirmação, muitos anos depois de sua morte, de que ela era uma praticante do judaísmo. In the summer of 1629, Dutch forces started an attempt to capture the northeastern part of Brazil, with Pernambuco, the biggest sugar producer in the world, as their main objective. The Dutch attack was launched from the island of Itamaraca, and in March 1630, Pernambuco fell into the hands of the Netherlands. The Dutch West India Company based its headquarters in the city of Recife, which became the main port of the colony. Quando cerca de 50 navios holandeses chegaram aqui na costa de Pernambuco, os cristãos novos de Olinda ficaram muito felizes ao ver isso, porque eles estavam muito interessados na dominação holandesa. Um padre muito importante na época, o Frei Manuel Calado, escreveu essas linhas dizendo que, na verdade, os cristãos novos teriam pago aos holandeses, patrocinado a invasão holandesa a Pernambuco, para garantir o seu direito à liberdade religiosa. Mas a verdade é que a invasão holandesa, ela marca realmente um ponto muito importante e muito diferenciado na história religiosa de Pernambuco. Enquanto que os cristãos novos que viviam em Olinda antes tinham que esconder sua fé, fazer preces escondidas e viver sob a discriminação, durante o período holandês eles tiveram a oportunidade de se juntar à comunidade judaica que veio de Amsterdã para cá e se tornar publicamente judeus. Johann Maritz von Nassau, who was appointed Governor General of Brazil in 1637, gave the Jewish inhabitants of Dutch Brazil religious freedom and they could once again practice their Jewish faith openly. This clandestine community was later reinforced with Jews that came from Amsterdam and settled in Brazil. This period became significant in Jewish history in the Americas. Brazil was the only land during colonial times where Jews were allowed to practice their religion openly and establish an organized community. Estamos em frente à primeira sinagoga das Américas, na atual Rua do Bom Jesus, no Recife. Essa rua ela foi conhecida durante o século XVII como Rua dos Judeus, porque ela foi uma rua em que todas as casas foram construídas pelos membros da comunidade judaica que viveram aqui durante o período da invasão holandesa, quando os judeus tiveram liberdade religiosa para construir esse primeiro templo da religião judaica no continente americano. Aqui na Rua dos Judeus, a comunidade judaica durante o período holandês se organizou e antes de eles conseguirem construir a sinagoga, em 1642, nós temos registros de que eles se reuniam na casa de um importante comerciante que existia durante aquele período, o Duarte Saraiva. Então, Duarte Saraiva, ele ofereceu a sua casa para as reuniões da comunidade judaica. Inclusive, o próprio Duarte Saraiva foi quem doou o terreno onde a sinagoga veio a ser construída depois. Há 350 anos atrás, aqui nesse espaço, cerimônias eram realizadas pelos judeus que aqui viveram durante o período holandês, principalmente no período de Maurício de Nassau. A capitania de Pernambuco, transformada no Brasil holandês, estimula muitos judeus a virem para o Recife. E quando esses judeus chegam junto com Maurício de Nassau, e eles estimulam aqueles que estavam escondidos a aparecer, a voltar. E eles voltam, e com esse retorno deles, eles retornam também à historiografia brasileira, porque eles abertamente já conseguem participar de negócios
eles conseguem abertamente participar de seus cultos. Eles conseguem abertamente participar das gestões políticas com as autoridades no sentido de defender seus direitos. Se antes eles lutavam para se esconder da Inquisição, se proteger da Inquisição, eles, mesmo no período holandês, eles ainda tinham que negociar o direito de serem judeus, porque ia de encontro aos interesses do calvinismo. O interesse era que todos, que os privilégios fossem para os calvinistas. Mas não era assim que pensava Maurício de Nassau. Ele achava que todos tinham o direito de consciência. E como ele defendeu e estabeleceu programas para que isso se tornasse realidade, então os judeus puderam construir esse espaço. Começam a construção em 1638, terminam em 1641. Então, se vêem diante da necessidade de trazer um rabino. E, na época, o rabino Isaac Aboab da Fonseca, ele despontava dentro da comunidade de Amsterdã como um dos primeiros rabinos que teve a sua formação lá mesmo em Amsterdã. E ele também vinha de uma origem cristã nova, o Isaac Aboab da Fonseca. Então ele vem para cá e estabelecem os fundamentos de o que deve ser considerado uma comunidade. Estamos agora em frente à Igreja dos Milagres, uma igreja que, embora seja do século XIX, ela tem bastante a ver com a história dos judeus em Pernambuco, porque essa igreja foi construída em cima das fundações de um antigo forte que funcionava aqui, que guardava a entrada da cidade do Recife. Esse forte se chamava Guarda dos Judeus. A verdade é que, durante a invasão holandesa, muitos judeus vieram com as tropas holandesas como mercenários, e eles chegaram a compor realmente uma milícia que era formada só por soldados judeus. Essa milícia, inclusive, tinha o direito de guardar os sábados. Os soldados judeus, eles pagavam uma certa taxa ao governo holandês para que eles pudessem, aos sábados, descansar e não fazer a guarda. Então, esse é um episódio muito importante na história mundial dos judeus, porque mostra um momento em que os judeus estão participando de um estatuto de cidadania diferente, ou seja, soldados judeus são uma coisa bastante rara na Europa nesse momento. Então, a Holanda, dentro do seu contexto de tolerância, era o único lugar que permitia que judeus participassem desse tipo de atividade. A Rua dos Judeus, ela se manteve com esse nome, então, desde pelo menos 1636, quando nós conhecemos os primeiros registros de reuniões na casa do Duarte Saraiva, até 1654, quando os holandeses e os judeus foram expulsos de Pernambuco, e aí a rua veio a se tornar a Rua da Cruz, e que passou atualmente a chamar-se Rua do Bom Jesus. Tragically, for the young and vibrant Jewish community of Recife, in 1642, the Portuguese, in collaboration with Brazilian sympathizers, began preparations for the liberation of northeastern Brazil. In 1645, they started a guerrilla war that ended 9 years later with the defeat and capitulation of the Dutch in January 1654. Most Jews left together with the Dutch to the colonies in the Caribbean and New Amsterdam, present-day New York. But those who had no means and connections sought refuge in the deserted areas inland in order to escape Portuguese retaliation and persecution. Muitos grupos de judeus já estavam radicados no sertão. Já estavam integrados à forma de vida no sertão, já construíam pequenas comunidades e essa
essa presença no sertão, hoje, assiste-se a um retorno. Então, hoje nós temos novos personagens que estão pedindo uma passagem para entrar de volta no judaísmo. Hoje, eles se identificam como descendentes daqueles que se espalharam pelo sertão. Aquilo que eles revelam como costumes diferentes que eles percebem dentro de suas famílias. Eles enterram seus mortos como os judeus enterram. Eles rezam, os homens rezam em Minyan, dentro das casas. Eles não vão à igreja. Esse fenômeno desse retorno é que vem sendo estudado como o marranismo, na convivência com as proibições determinadas pelas autoridades e pela Igreja Católica. Havia que criar-se uma forma de praticar o judaísmo sem que os outros percebessem. Dos mais velhos da minha família fazia isso. Assim, sexta-feira, acender a velinha no mel. Toda sexta-feira eu acendo minha velinha no mel. Aí minha avó dizia que era porque era para dar prosperidade. Aqui está o Nordeste brasileiro, né? Natal, João Pessoa, Recife, em Pernambuco, esse verde. Onde minha mãe nasceu é aqui, ó. Esse local. E Campina Grande está aqui. Então, minha mãe saiu daqui, veio morar em Campina Grande, onde eu nasci. Os grandes núcleos durante o domínio holandês de marranos eram Pernambuco e Paraíba, os dois grandes núcleos. E depois que os holandeses foram expulsos, os de Recife e de João Pessoa saíram, mas os que moravam ao redor do litoral vieram para essa região aqui e colonizaram toda a região que é chamada de Seridó, entre o estado da Paraíba e o estado do Rio Grande do Norte. Então você vai achar muito marrano, muito anuncime nessa região inteira aqui. O meu pai é daqui, de Patos. Então todos os marranos vão estar nessa região aqui. Todos casando entre si, geralmente a mesma família. A tia, a avó dela, a irmã da minha bisavó, num documento dela, de registro, na identidade dela, está escrito Maria Cordeiro, nascida dos porcos do Seridó. Então, no documento dela de identidade tem especificando a origem étnica dela, dizendo assim, você é dos porcos do Seridó, você é dos judeus do Seridó. Então quando eu fui descobrir por parte da minha mãe, eu fui entrevistar tios, avós, os avós dela, e daí por diante, então eu descobri um mundo de coisas, um mundo de costumes. Porque só casa primo com primo, minha família toda. Tanto da parte do meu pai como da minha mãe. É tudo primo e prima, tudo até sobrinho, sobrinha, com o tio casaram. Minha mãe, por exemplo, ela dizia, tem que jejuar no dia grande. Mas o que é o dia grande? Aí uma tia dela, lá no sítio, lá no interior, falou, não, o dia grande era um dia de jejum. Um dia que acontecia em mais ou menos setembro, novembro, a gente não sabe direito, quem sabia eram os antigos, nossos avós é que eles sabiam. Eles não explicaram, a gente não sabe. Gente, só fazia dizer. Tem que fazer. Tem que respeitar. Tem que fazer o costume. Não, procura saber por quê. Aí ele, o aratório que foi da minha avó. Então ele descobriu que ali, olha, é uma letra. Quando a gente achou esse oratório, ele tá quebrado ainda, né? Tá sem a porta. Olha, essa porta aqui que está quebrada. Ele estava quebrado, ele não está sem uso, não estava sendo usado. Mas minha mãe sempre acende as velas aqui. E
E eu perguntei a meu tio Isaías, que ele é um oratório comum com a cruz, né? E essa letra aqui, o que desenho é esse? E aí o tio Isaías falou, não, isso aqui é uma letra dos antigos. Os antigos são nossos avós, é uma letra que os avós fizeram e que a gente não sabe que letra é essa. Isso aqui é uma... só pode ser um xim, né? E nesse oratório aqui é onde se batizava, é onde você casava, era onde você velava pelos mortos. Todos os passos do ciclo de vida judaico foram feitos aqui. Casava-se diante do oratório, ninguém casava na igreja. E esse oratório vem acompanhando a família da gente durante esses anos todos, né? Então eu sou o quê? Eu sou católico? Não, minha família diz que a gente é católica, mas na prática, em casa, ensina outra coisa, né? Então o que meus pais ensinam é ser um marrano. Então se eu sou marrano, porque eles são marranos, sabe? E um marrano estão nas responsas de vários rabinos, rabinos da Turquia, rabinos da Argélia, de 200 anos, 300 anos atrás, eles sempre disseram, todo marrano, ele é judeu, ele é um israelita, sabe? Todo marrano, ele tem que ser bem aceito, ele tem que ser bem recebido. Esse aqui é Ladislau Cordeiro, ele que fazia batizado e casamento. Quem batizava a pessoa da minha família era um tio da gente. Esse é tio Isaías, é o tio do oratório. O senhor do oratório, é esse aqui. Essa foto foi tirada em 1953. E aqui é o meu avô, abrindo o caixão da minha bisavó. E ela, mesmo com a cruz, porque são católicos, mas ó, enterrada de mortalha, foi lavada. E aqui eles cobriam e enterravam. Mas o caixão, eles não usam o caixão. Não. O caixão é só para levar até o cemitério. Aqui eles tiravam o corpo, enrolavam na mortalha e enterravam na terra virgem. O caixão só para transporte, né? Não se enterra com o caixão. Cuidado. Opa, queimou? Vamos dizer o resto? Agora diz o resto. Vamos lá. Anerot. Anerot. Alalu. Alalu. Anu Madlikin. Anu Malaki. Madlikin. Malikin. Al-Hanissim. Al-Hanissim. Veal. Veal. Aporkan. Aporkan. Veal. Veal. More than 500 years ago, Christian Spain and later Portugal tried to erase Judaism. Today, Judaism surfaces even in the most remote areas of Brazil.